Cara, de zero, o preço do seminovo. Uma opção mais inteligente para você, claro que eu estou no Seminovos Localiza, Marcão. Seminovos Localiza, quem economiza, compra na Localiza. Vocês não podem perder esse mês o Festival do Sandero. Esse carro está com parcelas a partir de R$ 779,00 sem entrada. Um carro com 2 anos de garantia completo, com todos os acessórios, inclusive airbag ABS. Certo. 2 anos de garantia de fábrica? 2 anos de garantia de fábrica. Olha que excelente oportunidade. É igual aquela promoção do Fiesta. Igualzinha do Fiesta, inclusive a parcela está igualzinha também. Você não pode perder. Esse carro hoje é a bola da vez. Um carro completo com airbag ABS, regulagem de altura de banco, direção escamoteável, som, tudo completaço. Você não pode perder R$ 779. Quer dar entrada? E com entrada? 10 vezes sem juros no cartão de crédito. Vem pra cá, vem conferir isso. Fluence? Fluence 2014, completíssimo, com banco de couro 2014, gente. Esse carro, se você for comprar zero hoje na concessionária, R$ 73.000 mais documentação. E aqui? Esse carro você vai pagar R$ 600 de transferência e a partir de R$ 53.000. É muito barato. Quem vai dizer que não tá zero um carro desse, né? Focus. Focus 2013. Ano e modelo, completo com garantia de fábrica, esse carro é automático, esse carro a partir de R$ 45.990, você não pode perder essa promoção, vem conferir. Aqui na Nações Unidas, quadra 4, em frente ao supermercado Açaí, ao lado do Poupa Tempo, telefone 3321-5600. Vem pra cá, quem pesquisa, comprar uma Localiza. Nem precisei falar quase nada, Marcão aqui da conta, ele vende pra você, vem pra cá. Vem.